Boa noite, dia 23 de abril de 2014, mais um TV Gol Debate nesta quarta-feira que começou uma chuvinha fina aqui em Santos. E hoje eu tenho a grata satisfação de ter o nosso convidado aqui, o Dr. Matheus Cury, advogado, que é criminalista, né, e presidente do Conselho Penitenciário do Estado de São Paulo. E hoje ele veio aqui falar sobre segurança pública, direito penal, então vai ser muito importante a participação dele aqui. E eu queria parabenizá-lo pelo trabalho e também dar uma boa noite para você, que eu já vi os outros programas seus aqui na TV Com, mas não tive a oportunidade de participar da mesma banca com você. É verdade. Obrigado, Filete, pelo convite, pela oportunidade. É uma satisfação estar aqui. Estou à disposição de todos os senhores e também dos telespectadores. Obrigado mais uma vez pelo convite. E também à minha direita, à esquerda de você na tela, o nosso cirurgião dentista e comentarista João Domingos Neto. Ele que foi elogiado ontem pelo Paulo Sérgio, ele como toda a equipe, né? Paulo Sérgio fez um elogio destacando as nossas. Não destacou os defeitos, né? Mas, graças a Deus, destacou as qualidades de cada um dos apresentadores e comentaristas, né? E o João Domingos Neto, que foi elogiado aí pelo nosso querido Paulo Sérgio, né? Obrigado. Boa noite, João Domingos. Boa noite, Filete. Boa noite, doutor Matheus. Boa noite, senhores telespectadores. Vamos agradecer aí ao Paulo Sérgio pelos elogios feitos aqui à nossa bancada, né? Você acompanhou o programa de ontem? Eu acompanhei uma parte dele só, porque ontem eu tinha um compromisso e eu Depois não você pega na pude, internet, eu que não ficou pude, bacana o elogio que ele fez para não você e pude, tal. não pude ver todo o programa. Mas vou acessar a internet e vou ver o programa que eu quero vê-lo mesmo para poder depois pessoalmente agradecer a ele. Hoje, dia 23 de abril, ontem foi um dia de muita coisa, né? Dia descobrindo o Brasil, dia da aeronáutica, do aviador, dia de muita coisa. E hoje também, dia 23 de abril, dia de São Jorge, dia mundial do livro, dos direitos do autor, dia do chorinho, dia do escoteiro e dia de educação para surdos, né? Então, parabéns a todas essas categorias aí, né? Matheus Cury, eu tenho visto entrevistas suas, né? Que você fala do sistema penitenciário que o governo do Estado de São Paulo tem tentado, de uma certa maneira, logicamente que a gente sabe, já discutimos isso aqui antes, que não adianta só presídio, né? Temos que fazer com os tigres asiáticos e educação. Mas no seu caso, você é presidente do conselho, então nós vamos falar sobre esse assunto, Lá. né? E você é um defensor da saída temporária, né? E você tem até uma série de explicações para isso, tal. Então a gente gostaria que você explicasse, você que tem um conhecimento, tal, porque muita gente, né? Vocês até falou, fala sobre isso, Filete, que é um tema polêmico, tal. E a gente sabe que um programa diário, que num horário nobre, isso numa TV, emissora local, ele só vai ter um público, como a gente está conseguindo 30, 40 ligações para o programa, se a gente tiver assuntos polêmicos e pessoas de renome, pessoas boas como você aqui, né? Então, você é a favor da saída temporária? E muita gente é descontrária, porque diz que as pessoas saem, fazem bagunça e roubam. Mas você, por estatística, prova que não é bem assim, não é isso? Na verdade, sim, não é que eu seja a favor por si só da Você saída que pediu para temporária. tocar nesse assunto, Não, né? é verdade, não. É um assunto polêmico, um assunto interessante, e é bom sempre tocar nesse assunto, porque muitas vezes pela má informação, que até às vezes que parte da própria mídia, que desconhece o assunto, os telespectadores, os ouvintes acabam tendo uma visão diferente, fazendo uma interpretação diferente da coisa. Não é que eu seja a favor por si só da saída temporária, que no atual sistema, na atual forma, eu não vejo problemas na saída temporária. Por que que eu não vejo problemas na saída temporária? A lei de execução penal, ela traz três espécies de regime de prisão, tá? O regime fechado, que é aquele em que a pessoa fica trancafiada. O regime semiaberto, que deveria ser cumprido numa colônia agrícola ou numa colônia industrial. Então, a pessoa, o condenado, trabalha durante o dia, ou na agricultura ou na indústria, e à noite se recolhe alojamentos dentro de um estabelecimento penal. E, por fim, o regime aberto, que seria albergue noturno, onde o condenado trabalharia fora do estabelecimento durante o dia e se recolheria apenas à noite. Ocorre que, não só no estado de São Paulo, mas no Brasil inteiro, não existe um regime aberto. Tanto é que a nova lei de execução penal que está em trâmite no Congresso Nacional, o projeto de lei, acaba com o regime aberto. Os estados não constroem estabelecimentos de regime aberto, que é o chamado albergue noturno.
Então, o que que ocorre? E isso é até diria que é um dos fatores que contribuem muito para a reincidência, para a reincidência do condenado. Por quê? O que que ocorre? Como não existe nenhum estabelecimento de regime aberto no estado de São Paulo, eu digo estado porque eu conheço, mas é no Brasil inteiro, os juízes, para quem é condenado no regime aberto, os juízes transformam o regime aberto em prisão albergue domiciliar, ou seja, a pessoa cumpre pena em casa. E como nós temos poucos estabelecimentos de regime semiaberto, que é aquele que eu acabei de falar de colônia agrícola, colônia industrial, os juízes acabam permitindo com que as pessoas saiam para trabalhar, porque não tem vaga para todo mundo dentro do sistema semiaberto. Não tem vaga para todo mundo na colônia agrícola, não tem vaga para todos os presos na indústria. Seria o caso do Zé Dirceu, assim, que eles estão querendo arrumar um emprego, aí arruma emprego para 20 mil, permitir que ele saia, o juiz não aceita, porque não tem trabalho dentro do cárcere. Quer dizer, o certo seria o Estado arrumar um trabalho para ele. Como não consegue, o Estado entende a deficiência, ele pode tentar procurar... O juiz permite a própria lei dessa possibilidade do trabalho externo. Tá? Então, ocorre o quê? Um desvirtuamento do cumprimento da pena. Aquele que nós temos no nosso país o cumprimento progressivo de pena, ou seja, a pessoa começa no regime fechado, aí passa um tempo ela vai para o semiaberto, depois um tempo para o aberto. Isso é saudável para a ressocialização do preso, porque ele sai do cárcere aos poucos. Ele sai do fechado, vai trabalhar no semiaberto dentro do cárcere, ainda mais no semiaberto, em alojamento, não tem componente da grade, etc. E no terceiro estágio ele vai para a rua. O que está ocorrendo hoje? Como não tem estabelecimentos penais suficientes, ele vai do fechado direto para a rua. Isso é muito ruim, porque ele sai com os efeitos da prisionalização. Isso não contribui para a ressocialização. Não tem emprego, não tem ressocialização nenhuma. Tem nada, ele já sabe. Ele está um bicho, que ele ficou no regime fechado durante anos. Vai chegar lá, pedir emprego, ninguém dá emprego para ele. Muitas vezes ele não sabe nem o que está fazendo na rua. Então, o que acontece? Essas saídas temporárias, primeiro, elas beneficiam apenas aqueles que estão no regime semiaberto, que na prática já saem todos os dias para trabalhar. A maioria dos presos do regime semiaberto já saem todos os dias para trabalhar, porque o juiz permite. Quer dizer, o fechado, por exemplo, em hipótese alguma, o cara que está no fechado, ele sai essa semana de prazo. Não, de maneira alguma. Não sai. Alguma, não sai. Quer dizer, já é não o cara sai. Que já, ele já, tipo assim, ele não sai, mas já vai para trabalhar, já almoça fora de casa. Exatamente. Ele já tá nas ruas todos os dias, ele só retorna para o cárcere à noite. Vai, tem um amigo meu que ele tem uma fábrica de móveis veterinários, é Metalvet. Tá. Ele trabalha do lado de um presídio. Então, ele pega os caras do semiaberto, coloca lá para fazer gaiola, para fazer mesa e tal. E ele consegue fazer. Então, ele consegue fazer. E ele tem uma... Ele paga os caras, recolhe tudo. E ele conseguiu... A empresa dele cresceu, né? É Metalvet. Ele ainda gera emprego, cria uma mão de obra lá, né? Conheci ele depois. Ele está com 30 anos de mercado. Eu conheci ele há uns 20. Então, ele já estava 10 fazendo isso, né? E então ele trabalha com o pessoal do semiaberto. Então, em hipótese algum preso vai que está 16 anos no regime fechado, vai 5 anos, ele não vai sair na temporária. Não, pode ser alguma. Não pode ser alguma. Só sai na temporária quem já está no semiaberto e cumpriu no mínimo um sexto da pena. Então ele sai 5 vezes por ano, que normalmente o juiz estabelece datas comemorativas. Também não tem a obrigação de estabelecer datas comemorativas. Isso se faz por tradição. Ele pode mudar as datas. Ele pode, ao invés de permitir que todo mundo saia na Páscoa, ou permitir que todo mundo saia no Dia das Mães, só sai no Dia das Mães quem tem mãe, ou no Dia das Crianças quem tem filho. Ele pode fazer isso. Mas ocorre isso ou geralmente não, o juiz libera todo mundo? Não ocorre. Normalmente libera todo mundo nas datas comemorativas. Quem tem mãe, quem não tem mãe. Quem tem mãe, quem não tem. Isso é um erro. Mas excesso de serviço, talvez o juiz não consiga julgar 10 mil. Mas não consiga individualizar essa questão. Isso, o certo seria, vamos supor, se tivesse juiz suficiente, tempo suficiente, seria analisar caso por caso. Analisar caso por você caso. Não tem, sua mãe morreu, então você não vai sair, ou você só vai no domingo lá no cemitério, vou jogar tal. Até porque o cumprimento da pena ele tem que ser individualizado. É assim que prega a legislação. Então, mas são muitos presos, né? São muitos presos, exatamente. Tá, chega lá no estado de São Paulo são 213 mil. Tá, quantos juízes, por exemplo, que no caso você que é do conselho, quantos juízes que vão uma semana antes julgar isso aí? Quantos que podem sair, quantos que não podem? Então, cada região tem um juiz de execução criminal, né? Em Santos tem um, São Vicente tem um,
ir para a grande. Só que Santos não decide isso porque não tem penitenciária. Isso. É só São Vicente, é só um juiz para. Em São Vicente deve ter hoje uns 3 mil presos. Tá, e nisso aí uns 500 nessa condição semiaberta. Uns 500 nessa condição semiaberta. É duro de analisar 500 fichas, né? Para uma pessoa só. Só se puser uns estagiários e tal. Ele, né? ele pode contar com a colaboração do diretor do estabelecimento prisional, que já pode mandar as informações. Aliás, deve mandar as informações para o juiz já do perfil, etc., do preso, que o diretor do estabelecimento prisional tem essa obrigação. E você acredita que tem algumas também. Pessoas no Brasil, alguns lugares que fazem essa... Pelo que você conhece, tem algumas cidades, vamos falar, Varé tem um presídio lá, tem um presídio na Praia Grande também, não é isso? O único que eu conheço que já fez isso foi um juiz de Guarulhos, o nome dele é Dr. Jaime, que hoje ele está na Corregedoria do Tribunal de Justiça. Ele não é mais juiz de execuções de Guarulhos, mas ele fazia isso. Se o preso não tivesse mãe, não saía no Dia das Mães. Se tivesse criança, saía no Dia das Crianças. Se não tivesse pai, não saía. Ou se fosse pai, saía. Né? Enfim, de acordo com o perfil de cada preso. Então, ele não liberava todos os presos numa saída só. Né? O que é muito bom. Vai diluindo, né? Vai diluindo. Agora, por que, que eu não vejo como um mal a saída temporária? Porque, primeiro, esses presos todos já saem todos os dias para trabalhar. Segundo... A lei só dá a oportunidade de, ao invés dele retornar ao cárcere naquele dia, ele fique mais 2-3 dias com a família, se ele tiver essa boa intenção, e a maioria dos presos tem. E terceiro, que o índice de não retorno é muito baixo. 96% dos presos retornam. Né? Falam muito, mas só 4% não retornam. E se ele não retorna, azar o dele, porque ele volta para o regime fechado. Mas aí, porque é muito pior. Se ele cumpriu um sexto da pena, vamos supor, a pena dele é 6 anos, ele cumpriu um aninho e saiu. Aí começou a trabalhar e tal, aí liberou ele. Ele voltou, ele vai cumprir agora os 5 anos que faltam no fechado ou vai ter uma... Não, ele vai voltar para o fechado e vai ter que cumprir o lapso temporal novamente, se ele tiver cumprido... vai ter que cumprir um sexto de novo. Tal, se não arrumar nenhuma confusão lá dentro, se tal, tiver bom comportamento, tal. Etc., ele progride, aí volta tudo. Né? Então, não é um bom negócio para o preso não retornar. Não é um bom negócio. Porque ele vai ser um foragido da justiça, mas que ele for capturado, ele volta para fechar. Você não, você é criminalista, o cara fez um sexto, aí começou a sair e tal, aí com o tempo, de repente você já pede para o juiz dar um aberto para ele, vai cutucando lá, não é isso? Arruma um trabalho, já sai todos os dias, sai nos feriados prolongados, né? E depois é um passo para o regime aberto, que é a prisão aberta domiciliar. Como o sistema carcerário está muito lotado, a tendência é, se o cara tiver um bom comportamento, não faz esse risco, vai tirando. Exatamente. E o regime aberto? O regime aberto, o cara não pode ser da cidade? Como é que funciona? Então, o regime aberto, como eu disse, não tem nenhum estabelecimento prisional de regime aberto no Estado. A lei diz que deveria construir albergue noturno para a pessoa trabalhar de dia e se recolher à noite. Então, vejam, o semiaberto virou aberto. E o aberto virou domiciliar porque o Estado não dá essa estrutura. Então, hoje, todos os condenados em regime aberto ou aqueles que progridem para o regime aberto, a eles é concedida a prisão albergue domiciliar, ou seja, cumpre pena em casa. Evidente, com algumas restrições. Tem que comparecer mensalmente em juízo, não pode sair depois das 10 da noite, não pode frequentar lugares como bares, prostíbulos e outros... que favorecem aí a prática de crimes, etc. Tem até um jurista de Minas Gerais, né? Esse nome dele, que ele comenta que, para diminuir um pouco a violência, quem não tivesse acima de 18 anos, não tivesse trabalhando nem estudando, não poderia sair depois das 10 horas da noite. É uma coisa meio complexa, mas... Vai esbarrar no direito de ir e vir. De ir e vir, mas o cara está andando na 8 ou 11 horas, tu não trabalha, não está aqui, o que você está fazendo aqui, né? Mas vai esbarrar no direito de ir e vir. Isso aí que você falou... Não, um jurista, não sei o que eu falei. Isso que é matéria dele. Não, eu sei. Você comentou. Dá para a gente voltar algum tempinho atrás, quando existia o juizado de menores. É verdade, aquelas combis do juizado, né? Juizado de menores. Onde a menor de 18 anos não podia estar nas ruas... De madruga. Depois das 10 horas da noite. E se fosse pego na rua, iam buscar o pai, e aí o pai ia ser intimado a tomar as devidas providências e não permitir que isso continuasse acontecendo. Quando eu era pequenininho, o pai falava, você vai sair na rua, você pega, vou ir lá no juiz, a dona Narciso Gonzaga, ela comenta, e agora mexeu com a onça de vara curta, né? Ela comenta, tem 3 meninos do,
do Gonzaga, um com o cabelo do Neymar, ou tal. E isso já foi falado no programa do Rebu, todo mundo está comentando. E ela pergunta, será que o pai ganha Bolsa Família? Não é saber do pai, porque quando você fala de, por exemplo, o Curi vai comentar daqui a pouco também, quando você fala de um adulto, a prefeitura vai lá, o cara não quer ir pro, albergue. Aí você vai ter que colocar ele como vadiagem. Vadiagem, ele prova que não tem emprego, que ele não é vadio, que a sociedade não dá emprego para ele. Ele continua na rua. Você vê que Santos tem quase 1.000 mendigos pelo mil pessoas de rua, conforme o último censo, né? Mas criança é saber do pai, né? Porque de repente o pai põe 10 filhos no mundo, não toma conta de ninguém, larga todo mundo para a sociedade, ganha os Bolsa Família ainda e larga. E no Gonzaga está todo mundo falando, tem 3 a 5 moleques, eles ficam na esquina do Canal 3, com não sei o quê, eles ficam lá perto do McDonald's, eles ficam não sei aonde, eles ficam embaixo da Smart Fit, eles ficam do outro lado e tal. E ninguém faz nada, não toma providência nenhuma. Quem são os pais? Quem são os responsáveis? E eles não estão roubando, veja bem. Ninguém está falando que eles estão roubando. Tinha um outro lá que ficava no Gonzaga, que dava murro, xingava as mulheres. Acho que alguém deve ter dado um... Continua lá. Continua lá, então. Continua. Esse aí é folgado. Continua. Uma vez eu passei mexineiro, deu uma dura nele lá. Esse é folgado. Ele gosta de mexer com mulheres. Esse aí é folgado. Já andou apanhando lá e tal. É um meio maluquete lá. Isso. Esse é inimputável. Esse é problema. Mas esse aí é meio doidinho. Mas essas crianças, elas falam bem, conversam. Quer dizer, ficam jogando bola, não sabem nem jogar aquela bolinha direito, ficam lá no Gonzaga e tal. Não estão roubando, tá? Não estamos falando mal da criança. Mas quem são os pais, João Domingos? É. Cadê o poder público? Não tem que tomar atitude, porque essas aí são menores, né? Como é o nome da telespectadora? Dona Darcy do Gonzaga. Dona Darcy. Dona Darcy, a senhora tem toda a razão. Essas crianças estão ali no Gonzaga há pelo menos umas 3 semanas. E continuam lá, ainda hoje mesmo, agora há pouco, eu passei ali pela Avenida Ana Costa, e eles estavam ali no semáforo, em frente ao McDonald's, estavam lá com as bolinhas, fazendo malabarismo, e eu não vejo ninguém, nem de conselho tutelar, nem do Serviço de Assistência Social da Prefeitura, tomar qualquer atitude. Ninguém. E entendo que já deveria ter sido tomada alguma providência há muito tempo, porque o conselho tutelar poderia aqui pegar e ir até a casa dessas crianças, descobrir onde estava e tudo mais, e tomar... É obrigação do conselho tutelar. Obrigação. O Estatuto da Criança e do Adolescente está aí. Se me permita... Tivemos um conselheiro tutelar aqui, só que o João, só que da Zona Oeste, né? Então ele não tem nada a ver com esse, ali é outra área. Mas, ó, conselho tutelar aí, ó lá, o Rivaldo da Prefeitura, né? Já estamos com 7 ligações, o Rivaldo também grava o programa, o Rogério Santos, olha lá, Rogério, chama o pessoal do conselho tutelar, dá ligada lá, porque está todo mundo comentando. E daí vai crédito para quem? Para o Paulinho. O Paulinho está lá trabalhando, vai na conta dele. Então, vocês estão aí na prefeitura, não é setor de vocês. Mas chega lá, dá uma ligadinha lá para o conselho tutelar para acordar, porque quando é mendigo, né, não pode se fazer nada. Tudo bem, porque é não sei o quê, tá toda dificuldade. Mas criança, sim. Criança é um absurdo. Então, como o João Domingos falou, e o advogado, o doutor Cury, temos que tomar providência, porque isso aí já está demais, né, gente? Chega uma hora que nós vamos, né? Essas crianças têm que ir para colégio, para creche, tem que chamar a atenção do pai, prende o pai, porque o pai que trabalha, ganha a Bolsa Família e larga os filhos na rua, pô, quer dizer, na hora de fazer com a mulher, não chamou a população para fazer junto, agora deixa a população criar. Isso é um absurdo, né? Ô, Filete, você me permite, eu quero voltar um pouquinho à questão penitenciária. Eu estava conversando com o Dr. Cury antes do programa, eu entendo o seguinte, que enquanto os nossos congressistas, os senadores e deputados federais que estão lá em Brasília começarem a trabalhar e nós tivermos um novo Código Penal, um novo Código de Execuções Penais e mudanças no Estatuto da Criança e do Adolescente, nós vamos continuar assistindo tudo isto que acontece hoje, não só na nossa cidade, como no país todo, e nada vai mudar. Ou aquela gente lá trabalha e mudamos a legislação, e aí vem penas mais rigorosas, certo?
vamos modificar essas questões aí dos presos terem liberdade condicionada e tudo mais. A coisa precisa mudar. Não adianta o poder público ficar aí só gastando dinheiro, investindo em prisões, em penitenciárias, se o que vem por trás de tudo isso... Fora educação, religiosidade... O poder público não toma medidas. Diz uma coisa para o senhor, o senhor falou muito bem, abordou muito bem esse assunto, mas eu digo uma coisa assim, sabendo o que eu estou falando, no momento atual, tá, não adianta mudar a legislação, porque a mudança de legislação é o caminho mais curto e mais fácil para esses parlamentares que nada fazem. Tem que ser gradativo, né? É o mais fácil, é o mais barato, é o que dá uma satisfação para a sociedade, uma satisfação barata. Não resolve nada. Porque o problema não resolve nada. O problema hoje é social. Não vai diminuir a prática de crimes, o endurecimento da lei. É claro que muitas vezes a lei é benevolente, uma coisa ou outra tem que mudar, mas atualmente, do jeito, no patamar que nós chegamos, esse não é o caminho. E eu vou dizer isso com números, porque o sistema penitenciário hoje, primeiro, ele é constituído por jovens, muito jovens. A idade média do sistema penitenciário é de 24 anos. 20, 24 anos de idade média. Você entra num estabelecimento prisional, você vê crianças de 18 anos, 19 anos, 20 anos. Cara de meninos, de crianças. Ou seja, seria advogado que assaltou o posto, que não tem, ele com 28 anos, ele vai dar um tal de 20, para fazer a média de 24. Exatamente. Então, tentando muita molecada nova. Tem cara de 60, mas tem... Você acredita que é o Estado que não está chegando onde a criminalidade está chegando. Então, o cara não tem condição, ele vai ser bandido, porque às vezes é melhor... Vai, nas favelas do Rio, nas comunidades. Tem muita gente boa, né, Curitiba? Tem, Você tem gente em boa. Todas as comunidades. Tá, mas só que como o Estado não chega muito lá, o crime chega. Então, o jovem, a gente é aliciado para o crime, né? O crime toma conta da favela, como toma conta do sistema prisional por absoluta ausência do Estado, tanto num caso como no outro. Agora, o que se percebe é que esses jovens, digo jovens que pertencem à sociedade, estão absolutamente largados. Não tem pai, não tem mãe, não tem poder público, não tem quem cuide desses jovens. Fato é que 90% das pessoas que estão presas por roubo ou tráfico de drogas. O que é isso? Problema social gravíssimo. Doutor Matheus. Gravíssimo. Doutor Matheus, eu entendo que a pena ela tem que ser mais rigorosa. Entendo que sim. Porque o ser humano, ele só quando sente na pele que ele está sendo penalizado de alguma forma, seja pecuniariamente ou seja prisionalmente, é que ele vai tomar uma atitude de regredir. E eu vou dar um exemplo simples. O trânsito. Me lembro muito bem quando foi a lei que obrigava todo mundo a usar o cinto de segurança, ela foi implantada. As pessoas não tomavam conhecimento. A partir do momento que passaram a receber uma penalização pecuniária, aí hoje todo mundo entrou no esquema e é raro o indivíduo que não usa o cinto de segurança. Vou dar um outro exemplo. O sujeito anda com excesso de velocidade, dirige com excesso de velocidade. Hoje, com o radar, ele é penalizado. Então, ele diz, puxa vida, eu vou ter que me modificar. Não, sem dúvida. Então, a mesma coisa, o sujeito que mata. O sujeito que mata, rouba, estupra. Acho que tem que ser penalizado duramente mesmo. Não, tem que ser penalizado. O que eu acho então, que esse não é o caminho atual. É até pelo seguinte, funciona. Mas sabe o que acontece? Para nós funciona. Algum dia tem que tomar atitude. Se eu sei que eu vou ser punido, funciona. Para nós. Temos família, temos educação, temos informação. Para nós funciona. Mas para massa carcerária, aquele pessoal que está lá, que não tem
uma mínima formação, para essa gente não funciona. Ele não, vai pegar o Código Penal e falar, não, eu não vou cometer tráfico de drogas porque a pena é de 5. Mas eu vou cometer um furto, que a pena é de 2 anos. Ele não vai fazer isso. O problema é o seguinte. Ele cometeu o crime de acordo com a oportunidade. E o trabalho não importa a quantidade de pena. O trabalho, por exemplo, hoje em dia nos Estados Unidos, o cara é individualizado, não vamos comparar, né? Você falou que o governo Geraldo Alckmin está construindo bastante penitenciário, está tentando acompanhar, já que você não dá para... A educação demora 40 anos para educar a população. Então, você tem que apagar o incêndio e, de uma certa maneira, ir resolvendo a base, né? Não sei se estamos resolvendo a base. Eu sei que apagou o incêndio, estamos tentando, né? O que acontece é o seguinte, você falou que o governador geral está construindo muitos presídios, não é isso? Que está tentando. Está tentando, né? Nos últimos governos tem o que. Eu não tenho nenhuma motivação política para falar isso, até porque não está na política, mas os últimos governos é o que tem mais construído. Hoje, acho que são 156 penitenciárias, quando o governo Alckmin assumiu, tínhamos perto de 80 penitenciários, hoje dobrou o número de penitenciários. A gente sabe que, por exemplo, não tem política. Tanto é que, por exemplo, a CT foi muitas vezes criticada aqui no programa, e já foi elogiada também. E hoje, quando o João Domingos falou da CT, dos radares, eu queria até parabenizar o Antônio Carlos, que ele falou que aqui em Santos não vai ter radar pegadinha. Os radares tem aqui, só aquele do Curvão, que como não está tendo multa, tiraram, o do McDonald's na praia, o do Canal 2, os que a gente já tem, uma, o da Ponta da Praia ali, ou seja, lá, a diferente do Guarujá, que cada dia que você vai lá tem um radar diferente, né? E às vezes tem R$40 na virada da UNAERP ali, que é perto de uma favela, né? Então você vai virar na enseada na UNAERP e tem um radar a 40 quilômetros. Aí você para lá meia-noite, é 40 na curva, aí você vira no canalzinho lá, você vai a 20 por hora. Aí abre o sinal, você vira 40, o cara te assalta ali. Então, ou você é assaltado, ou você toma uma multa. Então, esses radares móveis, esses radares são muito problemáticos. Então, eu elogio a CT, porque quando você coloca um radar e avisa para a população, você está querendo educar, né? Agora, quando você coloca radar móvel, você muitas vezes está querendo multar. Então, acho que assim, a gente também tem que elogiar as coisas que têm que ser elogiadas. Né? Concluindo. Posso concluir? Lógico. Até vocês estavam dizendo, posso concluir? À vontade. Claro. É que o Cury pediu a palavra. É o seguinte, eu entendo que o poder público, ele não pode ficar esperando para tomar uma medida mais dura a vida inteira, porque cada vez o problema vai se avolumando mais. Então tem que tomar uma medida, a coisa precisa, a partir de agora... E endurecer com os códigos penais e execução penal. Porque senão nós vamos ficar esperando que o poder público melhore a educação, melhore a saúde, melhore o emprego. Mas tem que melhorar, né, João Amigo? Tem que melhorar. A consequência desses problemas todos sociais é o aumento da criminalidade. Então você tem que tomar medidas em relação à criminalidade, porque senão não vamos esperar o Brasil melhorar um dia, ter uma educação melhor, todo brasileiro, todos os 200 milhões de brasileiros terem uma educação de primeiro mundo, tal, aí depois nós vamos pegar e vamos penalizar. Mas aí o brasileiro já está educado, não precisa mais. Nós vamos, o problema é esse. Temos que fazer um rápido intervalo. Já temos várias perguntas aqui, continue ligando para o 3014-2341. Voltamos depois com o Matheus Cury e com o João Domingos Neto. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato. Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês. No Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. Venha conhecer o Quiosque Point das Tribos, oferecendo o que há de melhor na gastronomia japonesa. Além de sushi, sashimi e yakisoba, você encontra porções variadas, lanches e o melhor temaki da região. Venha conferir, Avenida Ayrton Senna da Silva, 35A, Quiosque do Itararé. Delivery 3013-5149. Point das Tribos.
você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Olá, eu sou Fernanda Vanucci, quero convidar você a acompanhar o meu programa no ar todos os domingos aqui na TV Com, canal 11 da NET. Vamos falar sobre variedades, entretenimento, saúde, qualidade de vida. O nosso encontro é todo domingo às 10 horas. Oficina Frota Venture conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Venture, localizada na rua João Éboli, 57 em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Venture. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Estamos de volta no segundo bloco do TV Com Debate. Nesta quarta-feira, dia 23 de abril de 2014. Tem muitas perguntas aqui. A dona Rosa do Imbaré pergunta para o Cury do que ele acha das prisões que as pessoas trabalham, né? Porque ele acha que a prisão aqui no Brasil é uma mera fábrica de vagabundos, né? Por que não se faz? E ela pergunta aqui, a dona Rosa, por que, que não se faz prisões como no, na Europa, que as pessoas trabalhem? O ideal seria isso. Na verdade... quando o preso trabalha, ele sai daquela ociosidade, né? E o que hoje um dos grandes entraves para a ressocialização do preso é essa ociosidade, né? Então o Estado não dá a estrutura suficiente. Nós estávamos comentando aqui no intervalo, nos centros de detenção provisória, que são aqueles estabelecimentos penais feitos para abrigar presos que ainda estão respondendo ao processo, todos eles estão superlotados. Abriga mais ou menos de 30 a 40 pessoas numa cela de 40 metros quadrados. Então não existe sequer a possibilidade de se incrementar a possibilidade de trabalho. Não tem espaço. Quantas pessoas? 40 pessoas numa cela de 12 metros quadrados. Então vamos dividir aí. 12 metros quadrados é 4 por 4. 40 pessoas vai dar... 4 por 3. 4 por 3, desculpa. 4 por 3. Aí vai dar 40 pessoas, caramba, vai cada... Seria um espaço menor do que esse aqui verde do estúdio. Então, para um dormir, eu tenho que levantar. Tem que levantar. Quer dizer que você acha assim mesmo, o cara pagar uma pena, aqui não estamos sendo bonzinho, não, porque não tem que ser bonzinho, mas não. O cara pagar uma pena de 2 anos aqui no Brasil, uma pessoa, um jovem que foi fazer um tráficozinho, não é bandido, tipo, fez um avião e foi pego. Ele vai ficar 2 anos preso, é muito sofrível aqui no Brasil. Por incrível que pareça, nós que estamos de fora achamos que 2 anos, por exemplo, é pouco. É muito tempo. Da forma como a pena de prisão é cumprida. Então, essa questão do trabalho, com certeza, se tivesse trabalho para todo mundo, primeiro o preso sairia da ociosidade, talvez a organização criminosa não tivesse tomado conta das penitenciárias. Essa organização criminosa só tomou conta das penitenciárias pela absoluta ausência do Estado dentro do cárcere. É problema com muitas perguntas, eu vou permitir passar uma pergunta para o João Domingos e passar a pergunta para o Matheus Cruz, nós não vamos conseguir responder todas, né? Então aqui estão cutucando o João Domingos também, falando da molecada no Gonzaga. João Domingos é o Roberto do Gonzaga. Ele perguntou para o programa, só que eu vou dividir aqui para a gente poder atender todos e de uma maneira ética aí. Gostaria de saber a opinião de vocês sobre uma ciclovia no Canal 6, que está sendo planejada. E se a ciclovia da Ana Costa não deve ser extinta? É o Roberto do Gonzaga. Estão cutucando o João Domingos. Vocês gostam. Um abraço, Roberto. O Roberto é morador do Gonzaga. Ele está com medo da folha da... Ele está com medo da folha da palmeira cair na cabeça de alguém? Deus é brasileiro, não vai cair. Se cair, cai na cabeça de um mexicano. Aí, com aquele chapelão, cai na cabeça do mexicano, não vai acontecer nada, né, João Domingos? Essa ciclovia do Canal 6... na época da ciclovia da Ana Costa, das discussões, antes dela ser executada,
nós havíamos feito uma sugestão de que a prefeitura fizesse, ao invés de fazer na Ana Costa, fizesse no Canal 2, no Canal 3 e sucessivamente em todos os canais, exatamente como fizeram no Canal 1. Naquela calçada junto ao canal. Não houve por parte da prefeitura um acolhimento na nossa proposta. Então eles acabaram fazendo a ciclovia na Ana Costa. Faz 2 anos que essa ciclovia foi inaugurada e a população santista precisa saber que ela está sendo toda mexida, porque os iluminados da prefeitura resolveram iluminar todas as palmeiras, fazendo uma iluminação que eu não sei para quê. Mas só no começo da Ana Costa, hein? Não, vão fazer na Ana Costa toda. Tá certo. Eu não sei o que. Como que... mexe na Ana Costa? Meu Deus do céu! A cidade é uma balada. Agora, é. Luzes roxas, né? O que devia ter acontecido é não existir a ciclovia na Costa. É uma avenida paulista de Santos. Uma avenida paulista de Santos. Acabaram com a avenida na Costa e agora vai piorar muito mais. Eu não sei por quê. Mas não resolveram ficou bicicleta pelo menos na rua. Porque resolveram, na colocar zona, né? Resolveram colocar tanto iluminação. Vamos colocar palmeira por palmeira. A avenida na Costa tem mais de 200 palmeiras. Quer dizer, eu acho que alguém está com algum interesse por trás disso para colocar tanta iluminação ali no chão, uma iluminação que não ilumina nada, não vai chegar a coisíssima nenhuma, e está lá, estão arrebentando tudo lá de novo. Quer dizer, agora precisamos saber se depois dessa iluminação vai vir alguma outra coisa, eu não sei. O Cosme da Areia Branca, infelizmente no Brasil o sistema carcerário é falho, onde algumas pessoas que já cumpriram penas se encontram presas ainda. Dá muito lucro para alguns políticos e algumas empresas. Se o sistema carcerário fosse sério, um exemplo, o presídio de Brasília não teria churrascada, feijoada e visitas toda hora. É o pelo Cosme, um abraço para o Cosme, mandei um abraço para ele ontem aí. Tá falando aí do presídio de Brasília, mas Brasília é tudo, né? Brasília tudo pode, né? É complicado, né? O pessoal de Brasília, o pessoal do Mensalão, está cumprindo a pena direitinho? Ou... Então, eu estou de olho apenas na questão do José Dirceu. Porque é o seguinte, a legislação brasileira, apesar dele ter sido governado no regime semiaberto, e é claro, ele deveria estar no estabelecimento adequado, não na papuda, no estabelecimento adequado para regime semiaberto, ele só pode sair para o trabalho externo com o cumprimento de um sexto da pena, é o que determina a legislação. Juiz nenhum solta, juiz nenhum permite o trabalho externo. Ele ia trabalhar no hotel para ganhar 20 mil, depois não existia, depois ia trabalhar no negócio para ganhar 2 mil, mas ia trabalhar agora, né? Então, esse requerimento dele ficou suspenso porque suspeitaram dele ter falado no telefone celular, né? Que falar no telefone celular dentro do presídio constitui em falta grave, o que acaba sendo um óbice para a progressão, para qualquer tipo de benefício, e o trabalho externo é um benefício. Mas, independente disso, só pode se permitir o trabalho externo com o cumprimento de um sexto da pena. Ele ainda não cumpriu o sexto da pena. Então, vamos avaliar se ele será tratado como um condenado comum. Como aquele que está em São Vicente, Mongaguá e Praia Grande, que tem que cumprir o sexto da pena para começar a trabalhar fora. Então, ou se ele será liberado antes. Então, todos eles têm que cumprir um sexto da pena para começar a trabalhar externamente. Complicado, né? O Paulo Sérgio Boqueirão, um abraço para o Paulo Sérgio, falamos dele ontem, hoje. Qual a opinião de vocês em relação ao acabamento dentro e fora dos estádios que serão realizados os jogos da Copa? Temos o Engenhão parado e o Maracanã com problemas na estrutura. João Domingos, estádios da Copa do Mundo, Santos que vai receber o México, a Costa Rica, o Guarujá que vai receber a Bósnia, vamos tratar bem dos turistas, né? Para que eles possam falar bem do Brasil, para que pelo menos sobre isso o turismo, sobre isso para a população, né? Já que a gente, quando o Lula conseguiu trazer a Copa para cá, nós pensamos que ia ter muitas melhoras para a população, como os metrôs, como
enfim, melhoras nas estradas, metrôs, aeroportos, e vimos que essas melhoras talvez fiquem, que talvez cheguem a passos lentos para as Olimpíadas, né? Então, realmente os estados estão aí, a toque de caixa, mas as melhorias que o povo esperava, parece que não são para agora ainda, né, João Domingos? Paulo Sérgio, um abraço, obrigado pelos elogios. O Paulo Sérgio é um telespectador assíduo. Eu tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente outro dia. Ele me encontrou na rua e tivemos oportunidade... Já foi tomar um café na minha clínica também, muito bacana. Eu tive a oportunidade de conhecer. Ele é um telespectador assíduo e interessado nas questões não só da nossa cidade, como do nosso país. Para mim, a Copa do Mundo, comentávamos esse assunto também, eu e o doutor Matheus, antes do programa. Copa do Mundo vai ser um fiasco mundial, porque os estádios, esses vão chegar. A muito custo, eles vão ficar prontos no dia. Tipo na África. Na África fica no dia. Na África era o que estava construindo. Estava fazendo a rua, habitando o carro. Mas a infraestrutura, só 20% da infraestrutura ficou pronta. E o pior, com muito dinheiro público, hein? Muito. Dinheiro da educação, dinheiro da saúde. Jogaram muito dinheiro no bolso de muita gente. Gastamos dinheiro de três Copas. Gastamos dinheiro da Copa da África, da Alemanha e da Japão e Coreia. Três Copas numa Copa só. Isso aí é digno. Em dólar, né? Em dólar. Isso aí é digno do Congresso fazer uma CPI. Aí tem que fazer uma CPI. É da mesma forma como roubaram tanto dinheiro da Petrobras. Aqui também era o caso de depois da Copa do Mundo, ser feita uma CPI. Porque tem muita gente que encheu o bolso de dinheiro. E que matou muita gente. E matou também. Matou muita gente porque tira dinheiro da saúde, tira dinheiro da educação, mata muita gente. Mata aquele que ficou na fila do hospital e morreu porque não tinha atendimento médico. E depois, mata muita gente. E depois tem mais um outro detalhe. Já está comprovado pela aquisição dos ingressos para a Copa do Mundo, que vai ser uma Copa do Mundo para brasileiros. Quer dizer, a expectativa, não, nós vamos trazer milhares e milhares de turistas estrangeiros para o país, vai ser um turista nacional. Quer dizer, vai ser um vexame internacional para uma pequena parcela de turista que vai estar aqui, porque vai ser um vexame para nós. Eu fui convidado para um congresso que foram 8 veteranos do Brasil na Argentina, mês passado, né? Então foram só 4 dias, congresso rápido, mas muito bom, da Bayer, né? E na volta, no aeroporto, eu encontrei um inglês que vem para a Copa, ele gosta de futebol, vem para a Copa. E ele falou para mim, falou assim, o pessoal do Brasil está muito preocupado, mas meus amigos que vão para o Brasil, nós sabemos que o Brasil, ele falou para mim, são praias bonitas, mulheres encantadoras, pessoas alegres, carnaval, mas nós já esperamos uma dificuldade nos aeroportos, nós já esperamos uma dificuldade na mobilidade urbana, nós já esperamos alguns contratempos. Então, ele falou assim, se você vai para a Bolívia, no interior da Bolívia, você vai esperar algum contratempo? Ah, com certeza, né, tal. Mas se você vai para os Emirados Árabes, não, se você vai para a França, não vou esperar tanto contratempo assim, né, tal. Então, a única sorte do Brasil, assim, que segundo esse inglês, né, é que quando as pessoas, eu vou para Joanesburgo, tá, beleza, até os 6 estrelas, tal, mas eu sei que nos arredores de Joanesburgo é muita pobreza, é muita coisa, depois de 10 horas da noite você não pode sair na rua em Joanesburgo, que é muita violência. Tinham na Copa, os jornalistas esportivos andavam de carro branco, com fitas, porque é para que fizeram um esquema com a vagabundagem para não atacar, mas os turistas ficavam nos hotéis na Copa do Mundo, não saiu na rua em Joanesburgo depois das 10 da noite, que era perigoso, você entendeu, tal? Será que vão fazer isso também lá com o Comando Vermelho no Rio? Talvez. É? Segundo o Nelson, sim, eles vão combinar, fazer o João, falou que vão... O que acontece? Então, eu acho o seguinte, que a única sorte do Brasil é que, assim, o povo vai colher bem se não tiver muito oba-oba, e também porque ele já vem com uma dosezinha, bom, você desce no aeroporto de Miami, demora 2 horas, você reclama. Mas vai ser no Rio, demora 2 horas, um vai tirar sarro do outro e tal, e vão acabar levando na esportiva. Então, a nossa sorte é se o pessoal levar por esse lado, como esse inglês falou, entendeu, Curi? Agora, que é o pior, uma afronta à soberania nacional, vão permitir que policiais
estrangeiros protejam seus turistas dentro do Brasil. Isso é um absurdo, né? Ah, o fim, né? É o reconhecimento da falência estatal. Era melhor pôr o exército na rua e o exército protegia, concorda? É o reconhecimento de que nós estamos falidos. Quando você abre mão da soberania e permite que polícia de outro país entre aqui armada fazer e protegendo... Segurança. Fazer segurança, quer dizer, se a presidente Dilma vai para os Estados Unidos, os agentes são todos armados e a segurança é feita pelos policiais americanos. Ela leva a segurança dela mais dois, três. Mas eles são todos armados nos Estados Unidos. Todos armados. Quem faz a segurança da presidente são os agentes americanos. Lógico. E aqui deveria acontecer o mesmo. Mas não, reconhecemos a falência e permitimos que policiais estrangeiros entrem no nosso país armado. É vergonhoso. O Álvaro da Aparecida, mandar um abraço para o Álvaro, para a dona Luísa, que é síndica no meu prédio, faz um trabalho excelente lá, tentando remodelar o prédio, né? Então eu gostaria que o Filete comentasse, a bancada, né, sobre descarga de lâmpadas, onde pode ser feito de maneira correta. Eu gostaria de comentar já aquela pergunta para mim, mas esse problema de lâmpada é um problema. Na minha clínica, todas são lâmpadas inteligentes. Quando faz a troca de lâmpada, essa área é minha mãe que faz essas... sou eu e ela que fazemos essas partes de manutenção. Então ela manda comprar as lâmpadas no determinado local e manda levar as velhas, né? Porque pela lei, o Curi pode comentar melhor se ele está... Pela lei, quem vende tem que fazer descarte. Uhum. Nenhum lugar aceita. Nenhum lugar dos que eu procurei. É lógico, eu procurei três lugares. Também não vou comentar a cidade inteira, porque seria um erro. Também não vou citar o nome dos três lugares. Então ela pode jogar no lixo. Quer dizer, se o cara que vende, que não são todos, seja bem, os caras que eu procurei na redondeza da minha... tal, eles vendem e pode até entregar, nós vamos no carro da clínica e tal, mas eles não descartam e mandam descartar no lixo. Então eu estou com umas 30, 40 na minha clínica, grandes, no lugar lá que eu tenho que descartar em algum lugar. Só que na rua eu não vou jogar, na minha clínica eu não vou pôr para dar exemplo. Então realmente é uma complicação de lâmpada. Mas pela lei, quando sei lá, quem está te vendendo tem que descartar. Aí o cara fala assim, se eu for descartar, vou descartar no lixo. Ele falou para o meu funcionário. Poxa, aí se eu deixar, eu falei para o funcionário, volta e deixa lá para a clínica. Se eu mandar para o lixo, o meu funcionário fala, poxa, o meu patrão, ele joga tudo no lixo limpo, faz tudo, mas pô, agora ele errou. Então, para não dar essa mancada na frente de funcionário, nem para eu ficar, de uma certa maneira, chateado comigo mesmo, tá tudo amontoado na minha clínica. E a dona Luísa, que é síndica, uma das síndicas mais experientes aí da Aparecida, abraço para o Olival, que é zelador também, que acompanha o programa, e o seu Álvaro, que é o marido dela, estão perguntando o que ela faz com lâmpada, o João Domingos Neto. Tem que devolver ao local onde ela comprou. Isso aí é o que determina a lei. Você tem que, aonde você comprou, você vai lá e eles são obrigados a descartar junto aos fabricantes. É o que determina a legislação. Mas, infelizmente, a gente não vê o cumprimento dessa legislação. Acho também que há muita falha no poder público. O poder público deveria fiscalizar mais, o poder público devia orientar mais a população. Isso aí a gente nota que não existe. Fazer o programa de quinta-feira e sexta-feira, excepcionalmente, estarei aqui a semana toda. Se alguém de uma loja quiser ligar para cá, ou algum comerciante quiser ligar para cá e falar, olha, a minha loja faz isso, nós vamos divulgar aqui gratuitamente as lojas que estão pegando lâmpadas e que estão, de uma certa maneira, descartando corretamente. As três que eu procurei, que poderiam estar sendo citadas aqui, não vão ser citadas porque não fizeram o trabalho e ainda falaram para o meu funcionário que iam jogar no lixo, né? O que é um absurdo, né? Mesma coisa com medicamento. Medicamento não, também. Medicamento tem o lixo séptico. Não. Medicamento que você... Vencido, né? É, medicamento vencido, você também tem que devolver a farmácia. Tem que devolver a farmácia. Farmácia que eles têm descarte, por exemplo. A própria indústria faz o descarte, né? Lógico. Quer comentar sobre esse assunto, Curio? Vamos passar para a próxima. Não, eu acho que também o poder público devia dar condições. É claro que é a responsabilidade do comerciante. Mas o poder público também tem que recolher, assim como recolhe o lixo séptico, né? Na sua clínica, com certeza tem um recolhimento. O lixo limpo. Você deve pagar por isso, né? Paga por outro dia. Acho que o poder público tem que recolher. Tem um veterinário na região do Canal 3,
que reclamou que o lixo séptico saiu no Jornal da Tribuna. Demorou 3 dias para passar, de sexta, sábado, domingo, na clínica dele, né? Saiu a matéria na Tribuna. Aí a Tramida foi lá me entrevistar na Tribuna. Eu falei, olha, primeiro que eu tenho 2 freezers aqui. Segundo que eu não mando cachorro para lixo séptico. Eu mando órgãos, né? Então, Marco, você pode mandar, mas eu não vou chegar para um cliente meu e falar, vou mandar. A gente tem que... Ou o cliente leva o cachorro, claro, ou a gente vai mandar para o Pepe Astucci, aí que também está vendo o programa, do Memorial. É. Ou seja, a gente tem agora... O Cury leva um cachorro, ele foi atropelado, foi a óbito. O cachorro é dele. Ah. A minha obrigação não é enterrar o cachorro, a minha obrigação é médica. Eu vou fazer uma consulta do Dr. Cury, mas a obrigação dele, vamos supor, é me vestir adequadamente para ir falar com o juiz. Isso é a minha obrigação. Agora o cachorro é dele. Eu falo, o cachorro é seu, ele chegou aqui morto, infelizmente. Não tem esse lugar para enterrar, tem esse. Só que aí aconteceu. E aí eu até elogiei o serviço da Terracom, porque para mim a clínica são eficientes. Agora, você é de convívio o seguinte: se você tem uma clínica montada na Vila Rica ou em qualquer lugar de Santos, e você tem que ter um freezer para você pôr carne para os animais e outro freezer para resto. Por exemplo, hoje eu operei 2 úteros com infecção de útero. Eu tenho que ter um alojamento até quando o lixo séptico passar, na minha clínica passa sextas-feiras. Aí recolhe. Se não passar uma sexta-feira porque é feriado, não tem problema. Na outra sexta eles passam. Porque você tem que ter uma estocagem na tua clínica, na tua empresa, senão é uma complicação, né? Camilo do Gonzaga, o programa está ótimo. O que vocês acham do governo tirar produtos da alimentação que contam na inflação? Ela está querendo dizer aí que está tirando produtos que aumenta muito para camuflar, né? Um abraço para Camilo do Gonzaga. É, isso aí realmente é muito importante, né? Principalmente hoje que o que nós estamos observando é que a inflação está voltando. A inflação está voltando e existem muitos produtos aí que estão aumentando de valor na nossa cesta básica, então seria muito importante mesmo que o governo tomasse alguma iniciativa nesse sentido. Cury, questão dos alimentos aí que uns tiram, uns colocam para fazer aquela balancinha lá, né? O governo sempre faz essa manipulação de dados para passar a impressão à população de que a inflação não está em alta e tal, mas nós pobres mortais, percebemos no dia a dia... E quem faz supermercado sabe que a cada mês a conta é mais alta, né? Sem dúvida. Matheus Cury, o presidente da OAB de Santos tem feito uma campanha na Rádio Rock, uma campanha, né, e sobre honorários do advocatício. Achei uma campanha ética, mas achei muito, assim, as pessoas que não são advogadas, muito, assim, questão dos honorários. Ele vai estar aqui na bancada essa semana, eu vou conversar com ele. Mas essa questão dos honorários é uma questão que preocupa o advogado, por exemplo. Eu, na minha clínica, nunca me preocupei. Tem a tabela de preço mínimo, eu coloco lá. Uns vão falar, pô, a filete é mais famosa, é mais caro, chega lá, o preço tabelado, ele vê que não é tal. Mas eu não me preocupo. Às vezes o cara fala assim, olha, tem um veterinário que com a cirurgia que você cobra 500, ele cobra 2 mil. Deixa ele cobrar lá. Tem um que cobra 200 reais. Bom, mas 200 reais ele não pode usar a minha anestesia. Então não tem problema. Eu nunca me preocupei com isso. Eu se preocupei em fazer uma clínica assim, que pudesse atender todo mundo, para ganhar mais na quantidade e na qualidade do serviço. Não assim, cobrando caro de poucos, que é uma estatística. Mas essa questão preocupa tanto, porque eu vejo assim, você vai fazer o consulta com o advogado, fica uma hora lá. O advogado tem que cobrar. Agora, se for me indicar, porque, até porque às vezes ele vai pegar a causa, às vezes não vai pegar a causa, é uma segunda opinião e tal. Mas essa questão preocupa tanto os advogados? O que você acha dessa campanha? Preocupa sim, Filete. Eu acho que essa valorização dos honorários é importante. Principalmente porque, não sei o que acontece, as pessoas não gostam de pagar. Ninguém gosta de pagar conta, as pessoas não gostam de pagar especificamente o advogado. Quer dizer que o cara chega lá, marca uma consulta com você, acontece? Não, pode, por exemplo, eu vou lá no João Domingos, falo, João Domingos, quero fazer um orçamento. Aí ele faz um orçamento, tal. Mas acontece muito, o cara chega lá, leva um monte de papel para você, um monte de coisa, você fica uma hora e meia dando uma consultoria, ele dá muito obrigado, toma um cafezinho. Muito. Então é comum as pessoas, não todos, tem muita gente... Aconteceu até, e mais uma vez comigo, do sujeito chegar lá com uma ação, vai, eu faço parte criminal, com uma denúncia do Ministério Público o acusando de um crime, né? É o sujeito chegar, se lamentar, falar que não tem. E quando você cobra honorários, eu falo, mas doutor, eu tenho que pagar advogado? Eu não tenho nada a ver com isso. É incrível. Eu falo, muito menos eu. O senhor não tem nada a ver com isso, eu é que não tenho. Então, é incrível como as pessoas realmente... eu não sei o que acontece, as pessoas acham que o advogado não tem despesa. E é claro, isso não é para todo mundo. Também não são todas as pessoas, Dá para fazer um pouco de caridade também quando graças a Deus, condição, graças a Deus, a maioria dos meus clientes me pagam.
mas também eu também atendo muitas pessoas, muitas vezes, que não têm condições financeiras, eu acabo atendendo porque faz parte, né? Lógico. Você atende na sua clínica, não custa a gente atende no escritório de advocacia, mas o advogado tem conta, tem família, tem filho para sustentar. Precisa receber honorários. A Paulo Geminino está bravo aqui. Não concorda de jeito nenhum com a saída temporária da prisão. Talvez ele não tenha escutado a sua explicação, né? Se ele é preso, não merece gozar da liberdade, de forma alguma. É a opinião da Paula, né? É, e já junto aqui com a Silmara, eu não concordo. Muita gente do bem sofre com os assaltos desses marginais que têm privilégios na prisão. Você fala isso porque nunca sofreu um atentado. É normal essas perguntas, mas no Cury ele não fez nenhum crime, né? Mas ele defende porque ele diz que só 4% é reincidente, não é isso? Se quiser dar uma retocada nisso. Só 4% não retorna e destacando que a ampla maioria dessas pessoas são beneficiadas pela saída temporária, uma vez que só se permite a saída temporária aqueles que cumprem pena no regime semi-aberto, jamais fechado, elas já saem todos os dias para trabalhar. Então elas já estão todos os dias nas ruas. Essa é uma falha não da legislação, mas uma falta de estrutura do Estado no cumprimento da legislação. Uriel Vilas Boas, Emerson Schobre, o Alemão do Santos Futebol Clube, o Leitão e o Mara do Forno de Ouro, Pepe Astucci, Ed Gomes, Nívia Mara da Porto Seguro, manda um abraço para o João Domingos, fala que o programa está muito bom e as perguntas delas foram mais ou menos parecidas com as outras, então a gente não teve tempo de ler essas perguntas, mas eram sobre o sistema penitenciário, que foi muito bem explicado pelo Matheus Cury. João Domingos, boa noite para você e retorno em breve aqui no programa. Boa noite, Filete, boa noite, senhores telespectadores. E mais uma vez agradeço o convite da produção. E até a próxima. Matheus Cury, um abraço. Muito obrigado por ter vindo aqui no programa. Continue aí trabalhando em prol da cidade, né? E boa noite para vocês aqui. Boa noite para você, Matheus. Obrigado, Filete. Boa noite. Boa noite, João Domingos. Obrigado pelo convite, pela participação. Estamos à disposição. Assim que precisar, o assunto é muito polêmico. Poderia ficar dias aqui comentando. Mas boa noite a todos, muito obrigado. Uma hora realmente é pouco, boa noite, fiquem com Deus, nós vamos com Deus. Continue com a extensa programação da TV Com e muito obrigado.